So dehydrated, don't know what to say. Who's sleeping by my side? What did I do last night? Can someone make this headache go away? Yesterday was aí, Caju, Maranhão, Chapada das Mesas. Lindo! Until I got a call, my friend showed up at my door. They wanted me to go out for a while. Salve galera, começando mais um vídeo do canal Bota e Mochila. Eu sou Daniel Oliveira, estou no quarto dia na Chapada das Mesas, aqui no Maranhão. Estou dentro da reserva mesmo, dentro do parque, são 160 mil hectares. E hoje eu vou mostrar para vocês a Cachoeira São Romão. Se não viu os vídeos anteriores, dá uma pausa nesse aqui, corre lá e assiste, porque tem muita coisa bacana que eu mostrei aqui nos vídeos anteriores. Para chegarmos aqui na Cachoeira de São Romão, foi uma aventura e tanto. Saímos de Carolina, fomos até o município de Estreito, e de Estreito viemos aqui diretamente para a Cachoeira. É uma estrada de terra com mais de 80 quilômetros aí, né? E pegamos trecho de muita areia. E olha só o que aconteceu com a gente. O carro ele atolou, nós tivemos que descer, empurrar, mas não tivemos sucesso. Então colocamos alguns galhos debaixo da roda e aí conseguimos então seguir viagem. Mas eu não recomendo que façam isso, como estávamos em 5, um carro baixo, né? Assim arriscamos essa aventura. Deu tudo certo, mas pode ser que esteja pior quando você vir conhecer. Aqui na Chapada o pessoal costuma contratar um guia para fazer esse tipo de atividade, onde eles vêm com 4x4 e fica muito mais fácil, é uma aventura nesses bancos de areia, né? Aí você chega aqui, curte mais tranquilo. E o valor que os guias aqui cobram por pessoa é entre 180 a 200 reais, tá? Fica nessa média de preço. Eu recomendo que façam isso, porque a nossa aventura foi muito arriscada. E agora eu vou mostrar um pouquinho mais da estrutura do lugar e então a cachoeira aí pra vocês. Tamo junto. It's 3 AM. You got me waiting for your love. I'm at the corner of the club. It's pouring down, but I won't. No, I won't budge. I'll call your bluff. You think you're tough. Chegamos então na tão esperada Cachoeira de São Romão, depois dessa aventura e tanto. A trilhinha é bem tranquila, o acesso é R$ 30 por pessoa e chegamos então de frente para ela. É a maior cachoeira da Chapada das Mesas em volume de água, são aproximadamente uns 35 metros de altura. E o que mais impressiona aqui, além dessa queda, né, bem volumosa, é que a gente pode ir por trás da cachoeira. Trouxe aqui a GoPro, daqui a pouco eu vou lá fazer mais imagem para vocês. Mas vamos contemplar um pouquinho esse lugar. E aqui também é fazer o passeio de caiaque, a chegar até próximo da queda. Bem bacana essa estrutura, restaurante, banheiro, muito bom. Recomendo aí, mas não faça a loucura que a gente fez aí. É isso aí galera, tamo junto. Cachoeira de São Romão, banhada pelo rio Farinha, espetacular. Ir atrás da queda, sentir aquela neblina muito, muito gostosa. Super recomendo aí para quem está visitando a Chapada das Mesas. E agora vamos fazer uma pausa para o almoço. Assim que a gente chegou, já fizemos a encomenda da nossa comida, né? Porque aqui costuma encher muito. Hoje está um movimento bem tranquilo, mas mesmo assim a gente já deixou a reserva feita. E vou mostrar um pouquinho para vocês o nosso rango. It's not that I don't care. Need to shut down to keep you out of my mind. Strange to be here alone. Depois desse almoço top, compartilhar um pouquinho da história do lugar para vocês. Antigamente, né, segundo os nativos aqui, essa cachoeira se chamava Cachoeira do Farinha, né? Então passou a se chamar São Romão e tem duas versões. A primeira, que
que o antigo proprietário se chamava então Romão e ficou esse nome São Romão. E a outra história é que ali tinha uma ponte ligando uma extremidade e a outra, uma ponte de pedra, que se chamava São Romão, né? Essa ponte de pedra hoje não existe mais, ela caiu, e daí veio a origem ao nome da cachoeira São Romão. Bacana compartilhar um pouco da história. E o rio que banha essa cachoeira é chamada de Rio Farinha. O motivo de se chamar Farinha é porque há muito tempo atrás, quando os antigos muleiros passavam por aqui, uma mula carregada de farinha caiu então no rio. E daí veio a origem do nome Rio Farinha. E é isso aí, compartilhando um pouquinho da história com vocês. E uma outra dica muito importante: quando se contrata um guia que possui um 4x4, eles trazem vocês aqui na Cachoeira São Romão e daqui vocês vão para a Cachoeira dos Pratas. É uma outra cachoeira dentro do Parque da Chapada das Mesas. Fica aproximadamente, acho que uns 28, 26 quilômetros partindo aqui de São Romão. O acesso só é permitido por 4x4. Infelizmente, a gente não vai poder ir lá mostrar para vocês, porque estamos num veículo pequeno, que não é traçado. Então, não tem como ir nos orientar a não se aventurar, porque podemos ficar com o carro atolado. Então, eu recomendo que quando virem para cá, contratem um guia, que você vai conseguir conhecer essas duas cachoeiras. É incrível a Cachoeira dos Pratas. São umas quedas também altas, um lugar bom para curtir, para fazer umas fotos, e eu recomendo. Então, a vantagem de contratar um guia que você vai poder conhecer essas duas cachoeiras aí. E é isso aí, galera, chegamos ao final de mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Comenta aqui embaixo qual foi a cachoeira mais top que você viu aí no vídeo, o que você gostaria de conhecer na Chapada. Quem sabe numa próxima eu retorno e mostro mais coisas. Deixa aquele joinha, não deixa de se inscrever, isso é muito importante para nós, e você não vai perder nenhum dos nossos vídeos. Tamo junto, um forte abraço e aguardo vocês aí no próximo rolê.